Deputado Luiz Paulo. Leomar é membro, é autor. Pela Comissão de Cultura, o nosso presidente, deputado Eliomar Coelho, está me determinando, e eu vou cumprir, que vote favorável ao Teatro Casa Grande. Desde que sessão onerosa, é isso que diz o projeto. Sim, está escrito isso. Ok. No... Pela comissão...